Olá, Mira! Hoje eu vou ensinar duas receitas de pipocas, uma doce e uma salgada. Vamos para os ingredientes da pipoca salgada? Para a pipoca salgada, nós vamos usar 2 colheres de sopa de milho para pipoca, 2 colheres de óleo, 2 colheres de água e 1 pitada de sal. E agora vamos começar a nossa receita da pipoca salgada. E eu estou aqui fazendo na pipoqueira. Quem não tiver a pipoqueira em casa, também pode fazer numa panela comum. Quem for estourar a pipoca na panela comum, é sempre legal, na tampa, colocar o papel toalha e colocar sobre a pipoca, porque ela retém totalmente a gordura da pipoca. E agora a nossa pipoca já está pronta. Vamos tirar da pipoqueira. E a pipoca salgada, ela fica assim, com essa textura e bem sequinha. Você pode colocar alguns temperos, como lemon pepper, ervas, queijo derretido, que fica uma delícia. E aí a criatividade fica por conta de cada um. Vamos para a pipoca doce? 2 colheres de sopa de açúcar, 2 colheres de sopa de milho para pipoca, 2 colheres de óleo, 2 colheres de água. O primeiro passo para a gente fazer a pipoca doce são 2 colheres de sopa de açúcar. O grande segredo da pipoca doce é que você tem que mexer bem até caramelizar todos os grãos da pipoca. Quando estiver desse jeitinho aqui, a gente vai tampar a panela e vai esperar estourar as pipocas. A pipoca doce, então, fica assim. Ela é super saborosa, o caramelo dá um toque super especial. Lembrando que as pipocas a gente pode usar muito a nossa criatividade. Podemos fazer inúmeras pipocas doces, com chocolate, chocolate ao leite, caramelos. Podemos usar muitos corantes. Já que estamos no clima de Copa do Mundo, podemos usar o corante amarelo e o verde. Espero que vocês tenham gostado. Eu adoro. Tchau, Mira!